Valdo. Bom dia, Leila. Um longo período, né, de férias, vamos assim dizer, né? É, não chega a ser uma férias, né? Porque a gente, independente aí das questões da, né, da vida particular da gente, a gente ainda continua aí atento às coisas do ACP, né? Que infelizmente não estamos num momento de disputa de campeonato, mas as coisas ainda continuam corriqueiras, né, na parte financeira, né? Que a gente está trabalhando para isso, tem alguns acertos que estão fazendo a partir de janeiro, né? Que são algumas trabalhistas anteriores que gera a partir de janeiro agora, em torno de R$ 5.400 por mês, né? Durante 10 meses, os acertos que nós fizemos. E claro que para isso a gente precisa buscar parceiros, né? Patrocinadores, tanto eu quanto o prefeito estamos procurando isso para que possa sanar essas dívidas que atormentam todos os clubes brasileiros, né? E para Nova Iorque é diferente, mas aqui, os problemas estão aqui e nós temos que procurar resolver aqui. É, na verdade, a gente que fica vendo o Campeonato Paranaense em pleno andamento aí, o sentimento de exclusão é muito doído, né? Porque sentado ali, sabendo que normalmente era hora de correria, era aquela... E como é que está encarando essa parada, vamos assim dizer, momentânea, e o preparo para o segundo semestre? Olha, como você disse, é um sentimento muito ruim para a gente, né? Pessoalmente, e claro que também como presidente. Mas eu vejo do outro lado, eu acho que é um lado de sentimento que os próprios torcedores, patrocinadores, a cidade está vivendo esse momento. É. E acho que fazia muitos anos que não vivia. E eu acho que vão sentir falta. Quando você sente falta, né? Pode querer de volta, né? Pode querer de volta. Isso é que nem quando um filho sai de casa, né? É, eu diria que é o que o Maringá tá sentindo, né? Porque é muito gostoso ver o Maringá no campeonato, depois feliz, de tanto tempo, né? Encontrei algumas pessoas na rua, principalmente o pessoal que é do Paraná, ali, ó, pô, todo domingo a gente vinha assistir o jogo, tudo. Mas é bom, acho que é um aquecimento para que a gente possa realmente disputar a segunda divisão no segundo semestre e que esse torcedor realmente volte, porque a gente sempre fala, que o torcedor também subiu do campo. É, nós tivemos nossa deficiência, aconteceu muitas coisas que não deveriam ter acontecido, mas o próprio torcedor também teve só uma parcela de culpa também nesse rebaixamento. Um afastamento, né? Mas o que você diria hoje para o torcedor em relação à expectativa, em relação ao ACP? É, nós vamos nesse primeiro semestre, a ideia nossa é manter aquela parceria com a Nova Esperança, no Sub-17. No Sub-15 a gente está preparando aí uma parceria com o Clube Campestre, e que aí seria a disputa do Campeonato Paranaense Sub-15. E o Sub-20 a gente vai procurar recursos para disputar o Sub-20. Então nós estaríamos aí com um calendário, pelo menos. De atividade. De atividade, né? Nesse primeiro semestre. E claro que o Sub-20 é o que vai nos preparar. Tirar alguns atletas para disputar a segunda divisão. Antes do, alguns meses atrás, nós fizemos uma entrevista onde estava desenhando a possibilidade de uma terceirização, vamos assim dizer, não sei nem se seria esse o termo correto, em relação ao profissional aí, para encarar essa busca para o retorno para a primeirona. Tem alguma coisa articulada? Não seria uma terceirização, seria uma parceria, né? Certo. Continuaria no comando, tudo, o nosso comando seria nosso, mas com a parceria com alguns investidores. E ainda continuamos com a ideia e vamos tá buscando isso também. Então não pra tem que ainda aconteça, nada? Para que isso aconteça, traga 6, 7 atletas. Não tem nada ainda. A única conversa que tem é com o Silvio Sábio, lá de Nova Esperança. Como ele tem uma categoria de base e alguns atletas também já estão chegando na hora de estar indo para alguns clubes, estaria fazendo essa parceria com ele. É, mesmo o ACP estando parado, a gente estava conversando aqui um pouco antes aqui, o seu trabalho tem sido atuante, administrando, além da sua função aqui na prefeitura, que também nós sabemos que está bem forte em relação às mudanças, mas que você, mesmo distante, pensando no Vermelhinho, como é que está a questão dessa possibilidade de vinculação de atletas aqui com a marca do ACP? É, a gente, claro que isso é um pensamento e as coisas podem estar acontecendo, talvez... Alguns não entendem a maneira que a gente colocou e a ideia. Não seria a ideia de tirar o jogador de escolinha nenhuma, de mandar embora de escolinha nenhuma, nada disso. A ideia seria aquelas entidades, aquelas associações que têm vínculo com subvenção do município, que esse atleta ele passasse pelo ACP para o ACP ser o formador. Porque em futuras negociações, no caso do Miranda, né, cita esse que é um caso que está aí. Mais conhecido também, mais conhecido, né? O caso do Miranda, por exemplo. Quem recebe a informação desse do Miranda é o Portuguesinho de Londrina e o Curitiba. Toda transação que continua acontecendo com o Miranda, eles acabam recebendo.
Então, que aí sim o ACP, que é um time da cidade, que é um clube da cidade, não é particular, a gente fala sempre isso. Uhum. Ele, claro que ele é privado, mas ele é um clube da cidade, ele é mais velho. O ACP é mais velho que a cidade. Com certeza. Então, continua, eu hoje estou o presidente, amanhã posso montar e o ACP vai continuar. Eu sempre digo o seguinte, eu nasci já existia o ACP, vou morrer, o ACP vai continuar. Então, a gente, isso aí seria um futuro para o ACP muito bom, porque de repente alguma revelação de algum jogador, né? o caso do Zequinha, por exemplo. O Zequinha jogou na categoria de Zé Carlos, hoje joga no Santos, também na Copa São Paulo. Jogou durante toda a vida dele na São Lucas. E não tem vínculo nenhum. Que compromisso, né? Não tem vínculo nenhum com a cidade. Então, numa futura transação, a cidade ganharia. Lá não estaríamos tirando valor financeiro de ninguém, nem do próprio atleta, nem daquele formador, técnico que foi dele, muito pelo contrário. Nós estaríamos engrossando para que. Né? Dando, na verdade, um vínculo aí que às vezes não consegue provar, né? Então seria muito importante isso aí. Então, espero que as pessoas entendam qual é a minha ideia. E claro que a gente não desistiu isso, porque está conversando com o prefeito sobre essa situação. Se não acontecer isso esse ano, que os próximos anos, vai acontecer no próximo ano. Bom, comentou também que você fez algumas reuniões por esses dias para decidir um pouco o rumo das categorias de base do clube. Continua as escolinhas, o projeto em andamento? Continua, a gente vai estar selecionando melhor. O professor Alcides Quadrado, que é o presidente, claro que já contribuiu bastante com as escolinhas, a gente entende, respeita a sua opinião dele nesse momento, vai continuar nos ajudando, mas ele está aí... Abrindo mão? Ele está abrindo mão da presidência, ele está aí nesses dias aí, de repente arrumando o presidente, e ele vai continuar ajudando, como eu vou continuar, e ele também. Claro. Bom, Nivaldo, eu estava alguns dias tentando fazer esse contato com você, porque, principalmente depois que o campeonato, a primeira divisão iniciou, aquela expectativa de saber a situação do clube, né? E eu falei assim, bom, Nivaldo, agenda aí um horário comigo, que eu tem muita gente querendo ouvir o presidente. Então, agora nós vamos encerrar e você pode encerrar direcionando o pensamento do torcedor e o que ele espera em relação à nossa busca para o retorno da primeira divisão. Bom, primeiro, dizer para você, a gente está na correria, você sabe claro. Que no meu serviço também é meio corrido. Sim. Mas a gente está de olho em tudo que está acontecendo na CP. Agradecer você também, que nesse momento que todo mundo esquece, você não esqueceu da CP e está nos ajudando, colaborando, sendo uma parceira. E que as pessoas entendam que o CP não morreu. Não, ele só está adormecido, que nem sim, os outros. Sim, claro, é o que a gente porque diz. A gente está aí trabalhando na categoria de base, vamos, de repente vai ser um ano que de repente nós vamos estar os maiores, que nunca na história do CP disputou tantas categorias a nível do Campeonato Paranaense. Que vai tentar disputar o sub-15, sub-17, sub-20. E claro que a segunda divisão. Então que as pessoas realmente continuem nos ajudando, né? A gente vai estar aí a partir do meio de fevereiro saindo buscando alguns recursos para que a gente possa sanar alguns compromissos que já estão aí e que a gente possa estar no campeonato quando for montar o time e não ter essa dívida que nos atormenta no primeiro momento. Sim. Então tá ótimo, vamos agora aguardar então e sem dúvida torcer para alguns times aí do interior, né? E aí já na virada ficar com a preocupação de o ano que vem novamente na primeira divisão. Muito obrigada.